Criando problema? Ai, Então, tipo, deu uns 5 minutos, você cancela a gravação e faz outro, com parte 1, parte 2, assim. Quando tem tempo, senão. Nossa, coitado do Tobi comer assim, porque ele coloca o negócio no chão. Acabou, né? Acabou, menino! Menino! Cadê o bichinho, né, sabe? Cadê o bichinho? Volta com...